pena da minha filha, Marta. Tão novinha, já passando por uma coisa dessas. A minha filha, a Alice nasceu. A enfermeira acabou de me falar. A Alice nasceu, Helena. Ai, que bom, meu Deus. A minha neta, graças a Deus. Como é que ela tá? E a Joyce? A enfermeira disse que correu tudo bem na cirurgia. O Daniel daqui a pouco vem falar com a gente. Mas a Alice tá bem? Ela disse? Tá, ela falou pra eu não me preocupar, que ela tá cuidando bem da minha filha. Com certeza a Alice vai ter que passar um tempinho na incubadora. Isso é natural, né, gente? Ô, amiga! Você já é avó, Helena? Que maravilha! Ai, que a Alice esteja bem, né, Marta? Ela vai tá, claro que vai estar. Tá. Parabéns, hein, cara? Que tal a sensação de ser papai, hein? Tô até bobo, cara. Muito feliz. Helena, parabéns. Parabéns, Kai. Eu desejo toda a felicidade do mundo pra sua filha. Bruno, Bruno, minha neta nasceu. Daniel tá nos dando notícias da Alice. Alice não tá bem? Olha, Alice teve que ser internada na UTI neonatal, aqui mesmo do hospital. Ela nasceu com peso muito baixo, teve complicações respiratórias. Bom, eu não quero alarmar ninguém, mas vocês têm que ficar a par da situação. O quadro é muito grave. Alice está sendo muito bem atendida aqui no hospital. O que nós temos que fazer agora é impedir que ela contraia qualquer infecção. Você quer dizer que a minha neta está correndo perigo de vida? Infelizmente sim, Helena.